E aí galera, meu nome é Carlos e estamos em mais um vídeo de Arcade Stage. Hoje eu vou estar ensinando para vocês aí como enfrentar os personagens de Adult Lore e o Ken Akuma e companhia. Sim, você não é refém do famoso Hadouken e Horyuken. Vamos lá. Vou pegar um personagem agora que eu gosto muito. Eu acho muito mal, muito louco, que é o Cody. Só que ele foge do conceito de Adult Lore, né? Então, pô, Street Fighter é o jogo do Adult Lore? Não, não é. Então, eu vou ensinar algumas coisas básicas pra vocês aí. Então, vamos lá. O Cody, ele tem um Adult Soul que joga uma pedra, beleza? Esse Adult com a pedra, ele empata com um Hadouken. Beleza, uma magia normal. Ele tem uma vez com chute que vira esse golpe. Interessante, ele bate embaixo, tá? Ele fica abaixado. Tem que bater no meio e ele bate em cima. Então vamos lá. Chute fraco, chute médio, aí chute forte. Beleza. O que mais que ele tem de golpe? Ele tem um técnico soco. Mesmo, só que ele bate menos hits, né? Muito forte. O que mais que ele tem? Bem, de golpe eu acredito que ele tenha só isso. Ah tá, ele tem um golpe que é um comando diferente do que eu ensinei até agora. Você vai pressionar com a mão forte, vai segurar o botão por algum tempo. Você sobe, ele dá um soco. Então, ó. Esse golpe ele é bacana porque ele. Ele dá mais dele, de golpe, né? Ele dá um soco, não, beleza. Mas fala, pô, como que eu vou enfrentar um Hadouken? Eu vou enfrentar um Rory. O Cod, ele é um personagem muito estratégico. Como por exemplo, ele tem vários combinhos. Aqui, né? Bate muito, mas como que eu faço isso? Tem um esquema que você tem que aprender, que é o tempo dos golpes. O Street Fighter não é um jogo de velocidade, né? Então você tem um golpe que tem que ser rápido. É um pouco rápido, mas não depende só disso. Você tem que ter precisão dos movimentos. Você tem que ser tem os combos que são por sequência de botão que você pode estar fazendo. Então, ó, mão forte, mão fraca e isso. Só que se eu fizer apavorado, ele não sai. Tem que ir na hora certa. Então, mão forte, mão fraca, mão média. Ele tem um combo aqui que ele emenda as mão fraca. Ó, 4 hits. E ele emenda as mãos fracas com a mão média. A mão média, então assim. Mão fraca, mão fraca, mão fraca, mão média. Ó. Bacana, certo? E também você consegue emendar a mão fraca e um pé fraco, ó. Por quê? Se o cara estiver defendendo em pé, o pé fraco vai pegar. Pegou, você já vai emendar. Depois do pé fraco, você consegue dar um hit em chute médio, que é o que você tem que ficar reto aqui, ó. É bacana, porque eu não preciso estar tão próximo do oponente. E ó, ele pega. Então, ó, isso é bacana. Se o cara, ele fizer qualquer movimento brusco aí, ó, se ele der um Rory, o Rory não vai ter ali aqui. Certo? Então ele não vai arriscar dar um Rory. Ele tá com medo. Olha a cara do Cody de forgado olhando pro Yu. Você acha? O Yu tá com medo. E é só. Só me não conta. Tá, vamos pro que interessa. Espero que vocês estejam entendendo o conceito, tá? Do tempo dos golpes, né? Mão fraca, mão média. Tá? Com o Cody você vai usar muito a voadora nas costas. Por quê? Com o código você tem que lutar no chão.
não pode ficar pulando pra lá e pra cá, porque se você pular, você toma um rolê especial, igual tem lá no dojo, no Ryu, né, que ensina. Então, tem que ter raiz, cara, tem que brigar no chão, que é só briga de rua, certo? Quando eu vou pular, como eu tenho certeza que o cara não vai conseguir contra-atacar, né? Principalmente quando o quê? Quando eu derrubo o oponente, eu derrubo ele, e eu ataco. Aqui tá configurado pra dar defendendo, né? Eu derrubei ele, se pular ele vai defender. Guarda, contra-ataque, levantar rápido, guarda. Não bloquear, beleza. Então, derrubei, ó, nas costas. Então, como que eu caio nas costas? Com um chute médio, tá? O chute médio é a melhor voadora dele. Pra esse momento, né? O momento que eu vou pressionar. Como que eu caio nas costas com o pódio? Cara, você tem a distância certa, tem que conhecer o seu personagem, você tem que treinar bastante. Então, ó, nessa distância aqui eu consigo. Não, nessa. Mais ou menos aqui eu consigo cair nas costas, ó. Então, tô na distância legal. Que tanto o pé fraco pega pra mim me dar um combo, como eu consigo lá nas costas. Lá nas costas, certo? Então eu posso ter que dar um pé fraco, como eu posso lá nas costas, que o cara tem que me defender ao contrário. Legal? Certo. Outra coisa bem bacana do COD é que ele tem uns golpes que aproximam, né? Normalmente quem joga Street Fighter aí, o pessoal joga, vamos dizer que é uma estratégia, né? Você jogar fugindo, o cara mantém uma distância, que tem a vantagem, ele vai ficar de uma vez, uma hora, meia hora, ele vai ficar fugindo. E como que eu chego perto, né? Como que eu chego perto? Eu tenho, ó, pé médio abaixado. Pé médio abaixado, ele faz tipo um rodinho, ele derruba. Ele vai se aproximando. Isso aqui é bem bacana. Ó, você já se aproximou. Você não posta isso pra frente, ó. Você se aproxima. Lembrando que você não pode pular. Se você pular, você toma um rolo especial. Então é ligar no chão. Só aqui, ó. Outro golpe dele que aproxima também, você pode estar dando um frente chute forte, tá? Pra frente chute forte, ele dá um bico e se aproxima. O que é legal disso aqui, cara? Você consegue fazer, olha só isso aqui, no meio do pé, ó. Então, técnico soco, se você fizer um técnico soco com dois, você consegue fazer uma sequência bem bacana aqui. Então, olha essa distância. Isso é bacana, ó. Aqui o pé fraco pega. Se pegar, eu posso me dar o combo, beleza? Ou eu tenho a opção de, tô nessa distância, não pega. Vou pé fraco pra frente, dou o pé forte, né? Então, posso usar o forte pra frente e pega. Pegou. Especial do COD Ultra: 2W com as 3 mãos. Tá? Esse especial, ele é bom pra combo. Né? Ele não é aquele especial que o cara tá te pressionando, você faz e vai acertar. Ele é pra combo, então você tem que treinar um pouquinho. Tem algumas mães pra você fazer pegar ele, né? Por exemplo, se você der um perfight pra frente, se eu não me engano, pega especial. Viu? Opa, pega, lindo. Então é tempo, né? Como eu disse pra vocês, não é velocidade, é tempo. O foco do código, ele tem um alcance bem bacana, né? Olha a distância que eu tô, se eu fizer um foco, ó, ele acerta. Eu tô na distância que se o cara ir pra cima aqui, ó, ele vai tomar na cara, mano. Eu vou dar, ó, na cara ali, ó. Então, tô na distância bacana aqui que me favorece. A distância me favorece. E eu posso estar fazendo tanto comigo pra enganar o cara, ou até mais. Vou dar uma opção aqui que tá no prático. Treino. Abaixado. Abaixado. Olha que legal. Ó, você não vai. Mas fala, puta, que bosta de especial de golpe lixo. Mas fala, que golpe lixo. Não, esse golpe é muito bom. Porque eu tô aqui. Certo, o cara baixou. Eu agarro. E eu tô no jogo. Então aqui eu posso tanto pegar o cara assim, como eu também posso fazer e agarrar.
Então esse golpe aqui, ó, como eu disse pra você, você precisa se aproximar. Fora isso, o cara vai ficar ligeiro, certo? Isso aqui, o cara vai ficar esperto, cara, vai ter um modelo desse, você não pode ficar fazendo tudo da hora. Opção é tudo, eu adoro personagem que tem opção, cara. Então, a mão forte dele pra frente, ela tem que ser defendida em pé, tá? Então, ó. O cara tá defendendo abaixado, olha a distância que pega essa mão, cara. Olha o strong speed. É um absurdo. É muito bom, certo? Então, aqui o H. Aqui o cara tem que defender em pé, senão ele toma. E se ele defender em pé, eu posso dar um rodo. Ou um rodo de fraco, não sei, depende. Bem, galera, vamos lá. Como eu estava explicando, tá? Então eu tenho as opções. Eu tenho essa distância aqui, ó. Me favorece, que eu posso sistema aqui. Ou se o cara não gostar, eu posso fazer isso. Uma vantagem. Eu tenho o foco também, que ele pega uma distância bacana. E se o cara vacilar, mano, eu preciso fazer isso aqui também. Beleza? Não, tá legal. Tá. Tá, mas e aí? Se o cara pular, o que, que eu faço? Não tem horror, tem opção. Se eu usar pra trás, chute, soco médio. Pra trás, soco médio, corta. E no quarto é só a voadora do Rio, não. Ele corta qualquer um, você pode fazer. Pode fazer tranquilo. Então, como que eu faço igual? Segura pra trás, aperta o soco médio. Simples. Corta qualquer voador. Tá? Tá, e pra enfrentar. Tem que ficar, ó. Tem que treinar o Fox, lembra, galera? Você tem que treinar o Fox. Tem que treinar o Fox pra você conseguir. Conseguir escapar de magia, porque você não pode ficar só pulando. Segunda opção, você pode pular, né? Continuar pra frente. Ou você pode só pular reto. Pra frente. Só que você não pode ficar pulando. Então você pode alternar pelo Fox. Você também pode dar magia, sua magia. Ela empata, só que você tem a desvantagem, porque a magia do Rio é muito mais rápida, o acúmulo é muito mais rápido. Não é vantagem. E tem outra opção. Você pode fazer uma dupla com os dois chutes, né? Você pode fazer o golpe X aí. Ele tanto escapa do Hadouken quanto ele ataca o oponente. Isso é bem bacana. Só que você tem que ter uns reflexos aí, ó, de viagem. Tá? Porque tem uma chance certa. Porque se eu fizer muito de perto, ó, eu perco. Tá? Então se eu fizer muito de longe também. E o meu oponente, eu não consegui alcançar ele, então eu vou abrir a guarda e tomar um combo na cara. Então tem a ciência certa, que a ciência certa é mais ou menos essa daqui, ó. Opa! Por que essa distância é ideal? Porque você dá tempo de você ver a animação do Hadouken. Como eu vou medir a distância, tá? Pra você medir a distância, você joga o personagem antes, lógico, você não tem nada. E você vai ter, ó, a distância que o golpe alcança. O ideal é você usar a distância limite do golpe. Aqui, só um pouquinho pra tentar pegar. Então, o interessante aqui. Se o cara fazer um Hadouken, dá pra você ver. E dá pra você fazer seu golpe tranquilamente. Errei. Certo? Então, sair do Hadouken, foco. Hadouken chute. Ou eu posso pular. Tá? Então, esse é algumas coisas básicas que você tá escapando dos personagens de Hadouken. Hadouken Roy. Outro esquema bem bacana, como pressionar. Até agora eu mostrei pra vocês que se manter uma distância, né? Se você manter essa distância, você tem vantagem. Se você manter essa distância, você consegue sair do Hadouken Roy. Você não deve ficar pulando, se você pular, você pode tomar um combo mais especial, né? E como que eu pressiono? Cara, se você usar a mão média pra frente,
presta atenção que o COD ele se aproxima do oponente. E a mão média dele é muito rápida também. Então o que, que você vai usar? Essa mão média. Só que antes de você usar essa mão média, você tem que treinar o tempo. Eu expliquei o tempo. Ó, pressionar bem. E eu sempre mantenho próximo ao meu oponente. E eu não vou ficar só fazendo isso, ó. Ó, a distância aqui, ó. E eu tenho o fraco, ó. Mantenho a distância legal. Tenho. Fora isso, eu posso usar uma forte, ó. Pra frente. Fora isso, eu posso dar um Fox. Não é um Fox, se ela abrir pra trás pra dar uma ameaçada. Se o cara pular em cima, eu tenho uma média pra cortar a voadora do oponente. Tá? Lógico que o seu oponente não vai pular só com o pé forte, né? Ele vai pular com o pé fraco. Só que você tem outras opções. Você pode dar um pé fraco com o pé médio abaixado. Coloco um. Ó. Então. Estratégia. A estratégia é a distância que você vai manter do seu oponente. Então, essa meia distância aqui é para você pressionar. Normalmente você vai induzir o seu oponente ao erro, né? Ele vai ter que dar um golpe, que ele tem que estar ali. Ele tem que afastar você, porque jogador, a maior parte dos jogadores de Street Fighter joga fugindo, né? Ele joga pressionando. Então você mantém uma distância, essa distância que é ideal. Você consegue emendar seus combos aí, tranquilamente. Consegue fazer uma enganadinha. O cara se agarra. Então, cara, você tem opção pra tudo, até pra voadora do cara. Então, esse aí foi o combo. Então, esse aí foi o vídeo básico, tá, gente? De como que você enfrenta aí um personagem de Hadouken Rory, que é o Ryu. Tá? E valeu, é isso aí. Esse é meu irmão. Orgulho, papai. Galera, quem ajudou a gravar o vídeo e a editar foi o meu irmão, o Joey. O nome do canal dele é Forever Game Oficial. O canal dele é voltado para RPGs, então para quem curte a categoria ou até mesmo para quem não conhece, clica aí no vídeo, assiste e avalia. Eu sei que você vai dar um joinha porque material de qualidade. Fui!